Queridos amigos da TVR, que alegria estarmos juntos no ar, programa Em Pauta. No programa de hoje, vocês vão ficar por dentro de um projeto que a Facens, aqui de Sorocaba, está fazendo lá na NASA, nos Estados Unidos. E também a boa e bela música de Ananda Jax. Tudo isso você confere agora. O programa Em Pauta está no ar. Da Mad Dog Blues no ar, programa Em Pauta. O meu abraço carinhoso a você que nos acompanha, canal 23 Anete aqui em Sorocaba e Votorantim, canal 26 Anete em Itapetininga, Salto, Itu, Porto Feliz, Tietê, Rafa, Monte Mor, Elias Fausto, Capivari. Um grande abraço, Deus abençoe, obrigado pelo carinho, pela audiência. E a todos que nos acompanham pela grande rede, pela internet. Isso mesmo, gente. Falando em internet, mundo, todo esse trabalho das pessoas que estão acompanhando. Olha só quem recebo no programa de hoje. História bonita. 40 anos a Facens, a Faculdade de Engenharia de Sorocaba. Recebo hoje a coordenadora Andréia Braga. Seja bem-vinda, coordenadora. Muito obrigada, é um prazer estar aqui. Prazer imenso é nosso saber dessa ousadia da Facens. Com certeza. Rompendo fronteiras, chegando até a NASA. A NASA, exatamente. E para nós foi um privilégio muito grande, uma honra, né? Aí como sorocabanos, poder fazer parte, né, de um projeto tão grandioso e representar o Brasil e a América Latina, né, juntamente com os nossos alunos. E juntamente com a coordenadora, um brilhante aluno, último ano de Faculdade de Engenharia Civil, o Felipe Bonner. Seja bem-vindo, Felipe. Obrigado. E faz parte do projeto? Sim, deste ano. Então, vamos explicar para você, nosso amigo telespectador, esse projeto aqui da Faculdade de Engenharia de Sorocaba. É a única universidade da América Latina que faz parte desse projeto. Isso mesmo. Conta então para o telespectador qual é o projeto. Então, foi muito legal. É um projeto de colaboração, tá? Então, não é uma competição, muito pelo contrário, é todo mundo se ajudando. Então, na verdade, são 15 times de diversos países, na verdade, são de 8 países, né? E entre eles o Brasil, onde a gente recebe uma missão. E a missão desse ano é fazer uma cidade na Lua. Na Lua? Na Lua. Então, tá? Vocês têm que quebrar a cabeça lá. Com toda, com todo relevo, temperatura, é isso? Exatamente. É isso? Sim, temos que pensar nos recursos que precisa para a sobrevivência dos astronautas e o ambiente da Lua. E tem que conciliar essas duas coisas. Aí, conta pra gente como que surgiu, como é que foi o pontapé, como é que Sorocaba, como é que é fazer isso, estar nesse projeto na Agência Espacial Norte-Americana, a NASA, como foi? Então, na verdade, foi em 2015, a NASA, ela escolheu alguns países para começar a fazer divulgação dos trabalhos, né, porque eles acabam desenvolvendo muita coisa para levar o homem até o espaço, e esses materiais, essas tecnologias, eles querem dividir, repartir com os outros países. E o Brasil, por ser um país em desenvolvimento, foi um dos escolhidos. E aí nós recebemos um astronauta, em maio mais ou menos de 2015, lá na Facens. Uhum. Ele foi, fez a palestra dele, a gente recebeu, uma boa. Aí nós aproveitamos, mostramos a faculdade, ele ficou encantado com o que ele viu. E aí em dezembro a gente recebeu o convite para participar. Então a primeira vez que nós participamos foi o ano passado, né? Com uma turminha menor, nosso projeto foi assim, mais simplesinho, né, Felipe, vamos assim dizer, tá? Mas graças a Deus a gente se saiu muito bem.
E era o mesmo projeto, era a cidade na Lua? Não, na verdade, do ano passado era a captura de um asteroide. Ah, tá. É, e aí, o que acontece? Nossos encontros, né, são todos virtuais. A gente faz uma espécie de um Skype, mas na verdade não é Skype, né, uma conferência. Sim. A gente utiliza o software que os próprios astronautas, quando estão em órbita, utilizam para se comunicar com a Terra, né, com a NASA, com os familiares. Então, uma vez por semana, cravadinho naquele horário, todo mundo faz essa videoconferência e aí a gente, né, discute, troca ideias, né, e tudo mais. Felipe, quantos colegas, quantos alunos estão envolvidos nesse projeto, diretamente nesse projeto? Da FACENS são 15 alunos. 15 alunos. Como é que é o processo de escolha para chegar até os alunos? É quem se credencia, se habilita, como que é? Sim, primeiro você tem que querer, né? Você precisa querer participar do projeto. Depois tem uma avaliação, um processo de escolha dos alunos, com questão de nota e tudo isso. E é escolhido de cada curso, dois ou um aluno de cada curso. E o que, que vocês apresentam lá, André? O que, que tem? Qual material? Qual é a participação? Então, na verdade, é tudo em cima de modelagem, tá? Uhum. Então, é tudo virtual. A gente trabalha com, né, modelagem e simulação. Então, são feitas simulações, né, para realmente, se um dia quiser fazer lá, a gente já tem os cálculos, que nem ele falou, tem que ser pensado em tudo e tudo mais. Então, é tudo em cima de software, de modelagem. Então, a NASA, ela acaba disponibilizando para os universitários alguns softwares, né, que, né, só vocês conseguem ter acesso graças à NASA, e aí eles começam a fazer o trabalho. Eles geralmente, na primeira reunião, eles têm uma lista do que você pode escolher, tá? E cada país escolhe uma tarefa, não é assim, Exatamente. Felipe? Como é que surge essa escolha? Como que é feito? Cada equipe, ela se prontifica, né? Ela tem a liberdade de escolher, então. Exatamente. Uhum. E como nós começamos, no ano passado, já havíamos escolhido a questão do habitat lunar, nós preferimos esse ano permanecer com ele, só que ampliar esse projeto. E fala um negócio, vocês chegaram lá no ano passado, esse ano, é a única universidade, única faculdade que não era alunos de graduação. Isso, na verdade foi muito engraçado. O ano passado eu fui, sempre é assim, depois quando a gente trabalha, uma coisa engraçada, aqui nós começamos nosso ano letivo, né, em fevereiro. Lá não, eles começam o ano letivo nos Estados Unidos e outros países em setembro. Então, na verdade, a gente começou esse projeto, foi em dezembro, né, Felipe? Isso. Não tivemos férias, os coitadinhos tiveram que trabalhar dezembro, janeiro, carnaval, porque eles não têm carnaval, e agora que a gente termina. Então, o ano passado, nesta mesma época, em abril, eu fui com dois alunos para os Estados Unidos para fazer a apresentação do projeto, né, e o fechamento, tá? E aí, o que aconteceu? Eu não podia abrir minha boca, os alunos que tinham que falar. Então, os alunos também têm que saber falar inglês, porque é onde a gente se comunica, é em inglês, né? E eu lá, quietinha. Aí o aluno se apresentou. Aí depois, no finalzinho, eles pediram uma palavrinha minha, né? E aí eu agradeci, coisa e tal, e falei que para mim, eu me senti muito honrado, porque eram alunos, né, de graduação. Aí o moço olhou assim na minha cara, né? E eu não falo muito bem inglês, não tão bem que nem os alunos. Aí ele olhou para o aluno e falou, viu, ela está se confundindo, né? Vocês são alunos de pós-graduação, de doutorado? Ele falou, não, nós somos de graduação. Como assim? Ficou naquela. Aí que nós descobrimos que éramos a única equipe de alunos de graduação. Vocês estavam com os feras ali e na Sem cara, saber. Na Graças a Deus ninguém falou nada. Quero aproveitar aqui. Porque se tivesse falado, acho que a gente ia ficar muito nervoso. Então ninguém falou nada. A gente foi, participou numa boa e só descobriu lá. E o que, que é esse em 3D? Explica rapidamente. Vai lá, pra gente, Felipe. O que é isso aqui? Deixa eu mostrar para o nosso câmera aqui, ó. Conta pra gente, é desse modo que fica, não é isso? Isso. O que, que é isso aqui? Isso é uma parte do habitat lunar, né? Aí são vários módulos, cada módulo corresponde a um cômodo da casa, né? Aí tem quarto, tem dormitório, tem banheiro, cozinha, despensa. Ô, Felipe, então você está apto até a montar um condomínio na Lua, né? Sim. Sim. Bom. Você viu que interessante? Só que eu acho que vale a pena falar tanto o formato como esses corredores, certo. Não é isso? Explica. Sim, aí, Felipe. O formato foi pensado com questão da pressão interna, né? E essa separação dos módulos, em caso de segurança, se um dos módulos se romper,
ele não comprometa todo o habitat. Então, a gente tem portas aqui isolando. Se der problema em algum módulo, o restante não se compromete. E a gente não pode esquecer que lá na Lua a gente tem o problema da gravidade, né? Verdade. Entendeu? Então, tudo isso aí teve que ter sido pensado, exatamente, né? Olha, vocês dois estão com camisetas aí bonitas, aí, com a Facensa, a frente, NASA, mais os parceiros que estão ajudando vocês. Sim, também. Exato. E eu quero desejar sucesso cada vez mais à nossa Facensa. Muito com certeza, obrigada. Os telespectadores, e a Facensa já colocou muita gente no mercado, muitos profissionais estão vibrando com essa Universidade de Sorocabana aqui, que dá orgulho para a gente. Façam bonito lá. Muito obrigada, agradeço mesmo de coração. E com certeza, né? Sim. Vamos continuar, se Deus quiser, o projeto. Andréa Braga, obrigado. Muito obrigada. Felipe Boni, muito obrigado. Obrigado. Sucesso. Tá, quero na formatura de vocês lá. Tá certo. Lembra de convidar a TVR e a gente. Estamos torcendo por essa turma maravilhosa. Tá, tá bom? Muito obrigada. Queridos amigos, olha, vamos para um breve intervalo e voltamos já. Não sai daí não, tá? Eu sou o César Barroso. E eu sou a Patrícia Rizzi. E nós somos os apresentadores do programa Boas Mãos, um programa focado em responsabilidade social. Aqui tem entrevistas, tem reportagens, tem experimentos sociais que são sucesso no mundo todo. E a proposta do programa Boas Mãos é levar você à reflexão, deixar você convencido de que o nosso planetinha é um lugar bacana para se viver. E é um lugar para você acordar todo dia com muita alegria e disposição de fazer o bem. Não perca nosso encontro toda semana. Aqui cabem dezenas de horas de quimioterapia. Aqui, uma estrutura com capacidade para atender centenas de crianças. Aqui cabem os medicamentos de que elas precisam. E aqui cabem você e a sua solidariedade. Participe da promoção Acelera Gepasse. Você ajuda a salvar a vida de centenas de crianças e ainda concorre a um Hyundai HB20 Zero. Compre seu cupom no Gepasse até dia 29 de abril. Toda a renda será revertida para o hospital. Participe! Volta aqui de volta. E você sabe que nesse momento saímos do estúdio e vamos dar uma voltinha pela região, ver o que melhor acontece. Agenda regional. No dia 28 de abril, sexta-feira, o espetáculo 2, A Morte é uma Piada 2, será apresentado no Teatro Municipal Teotônio Vilela, em Sorocaba. O espetáculo de humor, reflexão e espiritualidade traz histórias de um tema onipresente e universal, a morte. A venda de ingressos acontece na livraria USE, na Rua da Penha, 455, no centro de Sorocaba. Mais informações sobre o espetáculo pelo telefone 15-3238-2222. Já no dia 30 de abril, às 7 da noite, o youtuber Whindersson Nunes vai apresentar um novo show completo com piadas que mantém o cuidado observador e cômico no Golden Park Sorocaba, que fica na rodovia José Hermílio de Moraes. Viu só? Confere, TVR presente em todos os eventos,
sempre divulgando o que nós temos de bom e de melhor. Nossa cultura é infinitamente maravilhosa. Falando em cultura infinitamente maravilhosa, eu tenho a alegria, o prazer de receber Ananda Jax. Acertei agora? Acertei. Tá ótimo. Seja bem-vindo, parabéns pelo Obrigada. Seu talento. Aí uma menina que tem mil e uma utilidades, é isso? Trabalha em tudo que possa imaginar de cultura. Nossa, sim. Bastante, tenho trabalhado muito, mas sou da área da música, né? Nas outras áreas, até já estava até comentando hoje, né? Que eu fiz teatro, fiz curso de foto, fiz outras coisas, mas assim, como hobby, né? Como conhecimento, porque eu acho também que as artes, elas são muito próximas, né? Muito interligadas, então não dá para você ficar só na música e não pensar em dança, e não pensar em artes visuais, então assim, mas a minha... Mas eu quero aproveitar, já que você está com um violão, como é que você entrou, como é que a música entrou na sua vida? Então, entrou com violão mesmo. Com violão? É, posso dizer que sim. É que meu pai, ele tocava muitas canções, assim, de bossa nova para minha mãe cantar, né? Desde que eu era bebê, né? Na verdade, desde que eu não tinha nem nascido. Então, eles cantavam, né? Quando minha mãe estava grávida, ele tocava. E aí, assim, quando eu tinha uns 5 anos, meu pai me deu um violão. Não vou dizer que eu super me interessei. Eu fiz musicalização infantil, né? Mas eu hesitei muito, assim. Embora eu já tivesse o costume de criar melodias, criar letras, cantar pela casa, assim, claro, infantis, né? Porque eu era criança, e algumas paródias também. Mas eu assim, não fui aquela pessoa que se dedicou desde criança ao instrumento, né? E aí, com o passar do tempo, gostando de cantar, né, cada vez mais, eu fui percebendo que a aprendizagem de um instrumento harmônico, assim, né, como é o violão, era importante para mim. Falei, poxa, mas eu acho que eu vou ter que tocar o violão. Eu gosto de tocar violão, não vou dizer assim, ai, nossa, eu me considero assim uma cantora que toca violão, né? Mas começou assim. Depois disso, teve muita coisa. Toquei vários instrumentos, assim, né? Fiz bastante coisa e mais para mim mesma. Agora que eu falo que eu tô saindo da minha toca. Então, assim. Ananda, quero aproveitar já que o nosso telespectador está vendo essa moça talentosa com o violão na mão. Vamos ouvir um pouquinho sua voz? Vamos ouvir. Você vamos é cantora ouvir. E compositora. O que, que você escolhe aqui para o nosso telespectador? Então, primeiro eu vou mostrar um trecho de uma música minha que eu já venho tocando por aí, que as pessoas já conheceram, assim, já tiveram algum contato. Qual é, né? O nome? Pelo Ralo. Pelo Ralo. Vamos lá. Você me pergunta que horas eu chego, me diz que precisa melhorar de emprego, me diz que precisa que eu volte mais cedo para prolongarmos o mesmo enredo. Arrumar as malas já não é tão ruim. Antes me assustava, agora eu estou afim. Antes não pensava tanto assim em mim pra encarar essa coisa do fim. Entre um trago e mais um estrago, a sua displicência nos jogou pelo ralo. Nada que é sonho, nada que é raro. Às vezes eu fico, mas sou mais feliz quando saio. Menina, você falou que começou com o papai com bossa nova e tal. E o que que te influenciou? Que estilo que influenciou bem sua vida? É até uma pergunta engraçada, porque num primeiro momento acho que foi a bossa nova e num segundo momento acho que foi o rock. Porque assim, meu tio foi morar com a gente, meu tio ele é cantor de rock, de metal, assim. E aí ele começou a ensaiar em casa, eu comecei a ver, né? Daí eu comecei a gostar também, né? E aí isso me influenciou. Eu até já toquei em banda, assim, né? Na minha adolescência, que é uma coisa que não faz muito tempo, né? E aí, bom, mas meu avô me mostrava muita música brasileira, muito jazz, muito funk, muito soul, muito blues. Então, isso me influenciou super também. E fora o samba, que minha mãe adora samba. Nossa, eu gosto muito também. Você tem uma então... família que vou Ai. Falar pra você, hein? Todas as características de música. Tá? E aonde que as pessoas podem conferir o seu talento? Aonde que você normalmente tem se apresentado hoje? Ah, eu acho agora, vamos ver,
que eu vou me apresentar na própria feira que eu organizo, em maio, né? Dia 7 de maio. Vou me apresentar nessa feira, que chama Feira Beco do Inferno, que é uma feira livre de artes aqui em Sorocaba, que acontece pertinho do centro. Acontece aqui na rua Leite Penteado. E assim, é uma apresentação de música autoral, um evento super legal, aconselho vocês a irem. Mas assim, eu tenho me apresentado em bares da cidade também, né? Já fiz depois, assim, esses... E até outros estados, bares, né? Ter rodado. Também já fiz, verdade. Também esse mês vou para o Rio de Janeiro, mas eu vou pela minha pesquisa, que é outra coisa, minha pesquisa de cultura afro-brasileira, que eu estou fazendo para o meu trabalho de conclusão de curso, que eu faço licenciatura em música. Então, você já é uma outra. Você não para, cada hora eu tem uma coisa. Eu não paro, é. Agora quero saber, quem mais te incentivou, quem mais incentiva a sua carreira artística de cantora e compositora? Quem mais me incentivou? Num primeiro momento, acho que foi meu avô. Meu avô já é falecido. Ele, assim, ele foi a pessoa que sentou do meu lado, assim, e me mostrou muita coisa. Ele me deixou muitos discos, ele me deixou, nossa, muitos CDs, LPs, VHS, tudo que vocês pensarem, assim, né? Porque, em muitos formatos, ele me deixou muita coisa boa e ele me apoiava muito. Mesmo quando ainda a história da música, para mim, era uma coisa, assim, que eu queria, mas eu mesma não achava que eu ia transformar isso em algo além de um hobby, assim, sabe? Então, ele teve sempre esse apoio, independente do que eu quisesse tocar, ele estava ali, ele falava, isso mesmo, vai em frente. Então, isso, para mim, marcou minha vida de uma maneira muito positiva, assim. E quando você sai, assim, caminha pela rua, seu dia a dia, alguém fala assim, te ouvir, você encontra já com os fãs, as pessoas que falam, como é que é essa relação? Ai, é muito boa, né? Eu fico feliz quando alguém me conhece pela rua. E aí fala, lembrei e tal. É, gostoso, né? Quando alguém passa, fala, ai, já vi, já conheci, né? Eu fico feliz, assim. É uma coisa que no começo eu não sabia lidar bem, mas, assim, é tranquilo também, porque é gostoso, né? Você tá se divulgando, tá começando um trabalho que as pessoas te dão um retorno, né? Então, por mais que você seja uma pessoa tímida, às vezes, que tá ali, dá aquele sorriso meio sem graça, depois você fala, não, legal. Ananda, quero agradecer imensamente a tua participação, a tua presença, o teu talento, a tua dedicação. Parabéns. Nós Obrigada. Nos orgulhamos de você, com o seu modo, com a cultura que você está trazendo e essa bela... conjunto de você tocar, cantar e compor, que é algo maravilhoso. Tem uma veia de poeta também. Muito obrigado por estar aqui conosco, viu? Ah, eu que agradeço o convite. E eu vou pedir, vou encerrar o programa, nesse cenário bonito da Sorocaba que te acolhe, do programa Em Pauta, eu vou agradecer a audiência dos nossos telespectadores, obrigado pelo carinho. Ponto final da edição de hoje. Até a próxima, se Deus quiser. Continue com a boa e bela programação da TVR, a TV que mais cresce na região. E para finalizar, um pouco mais de Ananda. É nossa.